Olá, olá família Vine, bem-vindos a mais um remeste aqui com o vosso amigo Johnny. Hoje preparei mais um desafio para vocês, denominado por parede. Sim, vamos jogar à parede e não é uma parede qualquer, vai ser uma parede com a companhia da nossa especial bola Vine. Começo já por aí, condições para este desafio: uma parede, a bola Vine e uma tira de fita cola que no mínimo deva ter 20 cm, ok? E no máximo, o que vocês quiserem. Colocam a fita na parede, onde a ponta de baixo fica ao nível do vosso olhar, mais ou menos. E a outra, mais acima possível. Colam a tira na parede e preparam então a bola. Quem não tiver uma fita igual à minha, não se preocupe, dá uma fita cola normal também. Se ficar muito transparente e não se notar, vou novamente relembrar uma dica, que é enrolam muito fininho um papel de rascunho, colam no meio, ok? E depois colam. E assim já vem a tirinha lá no meio e já conseguem ver onde é que está a fita, ok, malta? A partir do momento que têm a fita colada, a bola pronta e espaço à frente da parede, dou a referência novamente do peixe, ok? Para o lado, para o outro, para a frente, como é óbvio, não, porque temos a parede. Depois, a partir daí, vamos então jogar. E eu vou passar a demonstrar então o jogo. Está bem, malta? O objetivo do jogo é competirem a vossa mão direita com a vossa mão esquerda. Mas é uma competição saudável, onde ambas terão que conseguir atirar a bola à parede e agarrar o mesmo número de vezes. Para isso, terão 4 tentativas. 4, que é basicamente a junção de 2 tentativas para uma mão e de 2 para outra, que é para não ficarem chateadas e não começarem a agulhar umas com as outras. Não, estou a brincar. Não, as 4, ok? Tem 4 tentativas. O tempo aqui não é importante. O que é importante é o êxito, ok? E então, sabendo o objetivo, as condições estão criadas, vou agora então sim demonstrar, ok? Então, viram-se para a parede, colocam a fita no meio dos olhos, ok? E começam. Uma, agarra, consegui com a direita uma, agora com a esquerda. Uau, também consegui. Então agora vou tentar 2. Boa, também consegui. Então 2, esquerda, consegui. Agora 3, 2, 3, também consegui. 4, 3, aliás, com a esquerda, agora aqui assim, 4, vamos lá ver, 4, boa, também consegui 4, agora vou tentar 5, boa, consegui, vamos lá, com a esquerda, boa, também consegui 6, boa, vamos lá ver, 4, 5, 6, também consegui, bem. Vamos lá ver. 8. Vamos a 8. Vamos lá ver. Que é esquerda. Olha, uma tentativa já foi. Tem que conseguir 8 com esta. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos a 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 8, outra tentativa, já me resta só 2 tentativas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vamos ao 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, quase, ainda tenho uma tentativa, ainda tenho uma tentativa, uma só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, ainda me sobra uma tentativa. Com essa tentativa vou guardá-la para quê? Para ficar à espera de alguém que consiga fazer mais do que 10 e de, a partir desse resultado, que irei observar nos comentários, já sabem, coloquem lá, vou tentar aproveitar esta tentativa que me sobra para conseguir mais do que 10, ou seja, o vosso resultado. Caso consiga menos do que 10, partilhem a mesma, está bem? O que eu consegui aqui foi a obra do meu trabalho,
Que foi bom, eu sei. Estou a brincar. Mas fico à espera do vosso, está bem? Tchau. Bom jogo. Vim.